O som das vogais duplas. O som do O e do U. Por exemplo, a palavra solo em inglês tem som de a mesma coisa com a palavra som. Agora aqui tem várias exceções. O som mais comum, por exemplo, a palavra breve em inglês tem o som de U, mais prolongado. A mesma coisa é a palavra lua. Em inglês as palavras que acabam com M têm o som mais fechado. Exceções. Às vezes palavras com O vai ter som de U mesmo. Exemplo: andar e piso, porta, sangue e enchente. Já no caso de ia e a pronúncia é bem parecida. Tem som de I, mais prolongado. Creme e time, péssimo rua. E sempre bom ir praticando, com outras palavras que têm vogais duplas. Agora em inglês. O, U. Ground/sound, O, soon/moon, floor/door, blood/floop, cream/team, feet/street. Active voice. John ajuda sua irmã. John está ajudando sua irmã. John ajudou sua irmã. Passive voice. Sua irmã é ajudada por John. Sua irmã está sendo ajudada por John. Sua irmã foi ajudada pelo John. A segunda frase está no presente progressivo como se fosse no gerúndio. Na voz passiva o verbo se torna o sujeito da frase, além de sempre se usar o verbo to be, e o verbo sempre fica no passado. Todas as frases possuem verbo, sujeito e objeto. O pronome possessivo é de acordo com o sujeito da frase, não necessariamente é no masculino ou feminino como no português. Agora vamos ver as frases. John helps his sister. John is helping his sister. John helped his sister helped by John. His sister he helped by John. His sister helped by John. O go é suas preposições. Ir acampar, ir dançar, ir para o centro da cidade, ir pescar, ir para casa, ir nadar, ir para a igreja, ir para a escola, ir para a cama, ir dormir, ir para a prisão, ir para a guerra, ir para Montreal, ir para o Canadá. Fazer um cruzeiro, fazer uma viagem, sair ou ir em um encontro, fazer greve, sair no feriado, sair ou tirar férias. Sentido de caminhar ou andar a pé, sentido de ir nadar, passear de carro, ir correr. Ir para uma festa, ir para um show, ir. Ir para um festival, ir para uma conferência, ir para um restaurante, ir para um bar. Ir ao banco, ir ao banheiro, ir para o médico, ir para o aeroporto, ir para o supermercado, ir para a loja. Agora vamos ver as frases dos exemplos em inglês na mesma ordem. Go, camping, dancing, downtown, fishing, home, swimming. Go to, church, school, bed, sleep, prison, war, Montreal, Canada. Go on, a cruise, a trip, a date, strike, holidays, vacation. Go for, a walk, a swim, a drive, a run, go to a party, concert, festival, conference, restaurant, bar, go to the bank, bathroom, doctor, airport, supermarket, store.